Boa noite. Estou mostrando aqui agora, vou postar um vídeo aí para vocês agora aqui, para vocês terem uma base e ver o que um pombo-correio pode fazer voar tão alto igual esses pombos desse criador aí lá de Tenerife, né? Que cria uns pombos filé mesmo. Acompanha o vídeo aí e presta atenção no vídeo para vocês verem a altura que os pombos chegam, a mais de 1 quilômetro de altura ou mais. Entendeu? Presta atenção no vídeo aí que vocês vão ver que os pombos chegam a entrar nas nuvens no céu, tá ok? Um abraço a todos aí e fica com o vídeo aí. Queria baixar. Sarcedo, 4 horas da tarde. Então, né? Independente do próprio homem ou do que quer que aconteça, pois simplesmente decretou a grande natureza que estes esplêndidos animais fossem dotados de uma força mágica, que faz com que sempre que se encontrem perdidos em algum lugar estranho ou distante, eles encontrem seu rumo de volta para casa.